Fala galera do Quarim, beleza? Aqui é o Tutuca, baixista da banda Essence. Eu não vou. Não vou. Oi! Minhas vontades que não são mais minhas. Meu corpo não me obedece mais. E sou escravo do céu. It's all in her, that bulletproof glass.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. Uhul, adorei! Valeu, Banda Essence! Tinha que ter filmado, teve uma hora. Pois é, que merda. Ventos, ele tava se aproximando da gente. Aí eu peguei correndo em direção a ele. Foi, foi. Caralho. O cartão do Skank tá aqui, pô. Bora. Não, bicho, foi muito engraçado, cara. O cartão do Skank. Qual é o nome dele? Samuel Rosa. Samuel Rosa. Ele veio embora, Samuel. Samuel Rosa foi embora ali, ó. Ei, Samuel! Ei, Samuel! Ei, Samuel! Filma o moleque, filma o moleque. Tô filmando. Ei, Samuel! Desculpa. Tu fala aquela edição de... na hora.